Bom, são duas situações que eu vejo como diferentes, do Jean-Pierre e do Thiago Neves. O Jean-Pierre, pelo pouco que ele mostrou nesse seu retorno, na minha opinião, ele já mostrou mais que o Thiago Neves. Ele foi no Grenal razoável. Ele tem um lance, um chute fora da área, depois ele teve participações, não foi aquele Jean-Pierre que a gente conhece, ele está abaixo. Agora, com relação ao Thiago Neves, eu entendo a defesa do Renato, ele tem que defender o seu colaborador, o seu jogador, faz parte, assim funciona. Mas eu acho que o Thiago Neves está devendo e está, César, demorando para dar a sua melhor contribuição para o Renato. E tem uma regra que é fundamental nessa conversa. O Renato, obrigatoriamente, como treinador do Grêmio, ele tem que dar oportunidade, tem que salvar o Jean-Pierre antes do Thiago. Não pode, o Jean-Pierre entrou lá em Pelotas, o Jean-Pierre entrou lá no Grenal, e o Jean-Pierre tem que estar na frente da hierarquia do Grêmio em relação ao Thiago. O Thiago pode melhorar? Pode, ele é importante, ele é patrimônio do Grêmio também, é. Só que essa preferência, na hora de criticar, não tem desculpa, não pode, é um escândalo isso. Isso já aconteceu com o Luan e agora parece estar acontecendo com o Jean-Pierre. A prioridade tem que ser o Jean-Pierre, depois do Jean-Pierre, o Thiago Neves. Tá tudo certo, eu não quero diminuir o Thiago Neves, pelo contrário, acho até que pode contribuir, mas não escolhe primeiro salvar o Thiago Neves do que salvar o Jean-Pierre. Salva o Jean-Pierre e depois salva o Thiago Neves. Ele pode até modificar, ele pode fazer o que há muito tempo eu chamo a atenção. Pergunta pro Jean-Pierre ou pro pai do Jean-Pierre. Qual é a posição que fica mais à vontade para jogar? Ele vai responder na hora. Segundo homem. Daqui a pouco, com a ausência do Maicon, tu joga com Lucas Silva, Jean-Pierre, e aí o Renato pode botar lá na frente o Thiago Neves, porque o Jean-Pierre não é a mesma função do Thiago Neves. É que se você botar... Mas aí adianta o Matheus. Aí adianta o Matheus. Mas se você botar, por exemplo, o Thiago Neves para jogar, vários jogos que ele entrou, em vários, na maioria, ele passou despercebido, na grande maioria. O Jean-Pierre não passa despercebido nunca. O Melgatti falou agora, ele entrou mais ou menos, mas destacou que ele deu drible, destacou que ele chutou a distância. Ele nunca passa despercebido. O jeito de andar do Jean-Pierre é diferente dos outros. Eu concordo contigo que ele tem que jogar, mas o Renato não precisa botar os dois no mesmo saco, claro, porque eles são diferentes. Ficou bem claro ontem. O pior, me parece, é a preferência. Quem é que tinha que começar jogando? Mas o Renato é assim, né? Ele preserva sempre os veteranos. Mas quem tinha que começar jogando? Cascudo, ele gosta de cascudo. Mas aí vem o puxão de orelha, vocês lembram que eu falava aqui quando o Renato veio publicamente repudiar a nota da assessoria de imprensa do Jean-Pierre, lembram? Claro. Que o Grêmio meio criticou, que da recuperação tinha a ver um pouco culpa do jogador, e o Renato veio dizer, ele tem que se cuidar mais. Ele puxou a orelha publicamente. Naturalmente, como ele contratou o Thiago Neves para ser o 10, ele põe já o Jean-Pierre naturalmente na fila atrás do Thiago Neves. Eu não quero pensar, tá? Eu não quero pensar, porque a primeira imagem que me vem na cabeça é a substituição do Grenal. Eu não quero imaginar que no Grenal veio a ideia, eu não vou botar o Thiago aí, porque se perder a culpa vai ser dele. Vamos botar o Jean. Não, acredito que não. Acredito que não. Mas é muito claro, ontem se percebeu claramente a diferença de um jogador para o outro em posicionamento. É. O Jean-Pierre é o armador. Ele é o cara que pega a bola, que distribui. Assume, né? Assume. E o Thiago Neves, ele é quase que um segundo atacante, ele fica praticamente colado ao centroavante. Ontem, quando ele botou. Joga na posição em que o Cudê queria botar o D'Alessandro no Inter. É, por aí. Como penúltimo avançado próximo ao centroavante, ao Guerreiro. O Thiago Neves gosta de jogar ali. Isso, o Jean é um pouco mais recuado, até pela. Mas o Thiago Neves, no auge da sua forma física, ele jogava até um pouco mais recuado. Mais como armador. Jogava um pouco mais recuado. Como aquele antigo 10, botar o pé na bola. Só que agora... Eu imagino que o Renato esteja vislumbrando para o Thiago Neves o que ele fez com o Douglas. Logo que ele chega em 2016, o Douglas já jogava um pouquinho mais à frente, ele deixou o Douglas sem responsabilidade nenhuma. E eu acho que a gente só tem que de ter, receber essa bola. A gente tem que ter, perde a chamada intensidade. Eu tento me doutrinar, mas a partir das coletivas do Renato, isso é difícil de fazer, é separar um do outro, como tu fizesse há pouco. Porque senão nós vamos colocar o Thiago Neves com o torcedor do Grêmio. Nós a relação do Grêmio com o Thiago Neves vai criar um desconforto para ele. Essa comparação com o Jean-Pierre, primeiro que ela é errada do ponto de vista de análise tática, como vocês acabaram de relatar. Ela é errada, não são jogadores iguais. Segundo, tu criar esse conflito só vai criar problema para o Thiago Neves. Então, nem inteligente consegue ser. Me incomoda isso, porque, na verdade... É a comparação do que fez Jesus no Flamengo. O Jesus encontrou uma maneira, porque ele chegou... Esse menino aqui chamado Gerson, ele não pode ficar fora.
Ah, não, mas eu tenho a Rascaeta, eu tenho o Everton, beleza, mas ele não pode ficar fora. Ele foi lá e reposicionou o Gerson numa função que o Gerson nunca tinha feito. E a diferença que o Jean-Pierre já fez. Não botou contra ninguém. E eu ainda tenho confiança, não convicção, mas confiança que o Thiago Neves vai dar uma resposta positiva. Talvez não seja o grande jogador que a gente já viu no Fluminense, no Cruzeiro, em outros clubes. Talvez não seja mais aquele grande jogador. Mas acho que ele vai conseguir um tribuído. Eu acho que não, sabe por quê, Manoel? E a parada pode ajudá-lo. Ele não terá sequência de jogos. O Jean-Pierre, para mim, ele está na frente dele. E claro, já que são da mesma posição, claro, ele não terá sequência. Quando o Jean-Pierre engrenar... Vai entrar sempre. O Thiago Neves vai jogar poucas partidas. Mas por que ele não jogou ontem? Por que não começou jogando o GPR dentro dessa toalhinha? Bom, qual foi o motivo?